lembrança, né, de que a senhora foi vitoriosa durante esse tempo aí. Deus te dê com muita glória, tá, de resistência da senhora para essa doença. E isso, com certeza, é um exemplo para muita gente. Tá? A senhora merece. Bom? Na prova da resistência da senhora, tá bom? O senhor é um exemplo, obrigado. Nós todos. Pela humanidade do senhor, pelo carinho que o senhor teve aqui comigo. Recado também, nesse momento? Não, o recado sempre é quando você sentir alguma coisa, né, que a gente está vivendo agora, que é canseira, tosse, falta de ar, febre, mal-estar, procure o médico. Né? Não fique em casa aguardando. Procure o médico, porque se for alguma coisa mais simples, o médico pode te orientar bem e te devolver para a sua casa, para a sua residência mais tranquila. Se for alguma coisa preocupante, como foi dela, entendeu? Vai ser atendida em qualquer hospital, né? Tem condições de atender e tem profissionais gabaritados no Brasil todo para fazer isso. Né? E a gente sabe que não tem nenhum remédio milagroso, né? Envolve muitas coisas. No caso dela, envolveu também a UTI, né? Os médicos da UTI, todo o tratamento na UTI, mas saiu bem. Então, quer dizer, o que a gente tem que ter é respeito pela vida, né? É usar máscara, manter uma certa distância, muito cuidado, principalmente com as pessoas mais idosas e que tenham mais possibilidade de contrair a doença e ter problemas, tá? Que está hoje em isolamento, ou que não está em isolamento, ou não usando máscara, ou usando máscara, o que a senhora dá de recado? Respeite a ciência. Os médicos sabem. Então, é o que o doutor disse aqui. Então, nós temos que seguir o que a ciência pede. É o isolamento, gente. Não tem como você evitar, porque não existe uma vacina. Os médicos fazem tudo possível e impossível. Eu vi aqui no meu caso. Então vamos ter o isolamento social, vamos cuidar da nossa família, porque o negócio não é fácil não. Essa gripe não é gripinha, não é assim dizer, ah, eu vou sair dessa, tem muitos que saem. Então nós temos que cuidar disso, tem as pessoas assintomáticas, né? Que às vezes está junto de você e transmite, você não sabe. Então nós temos que cuidar. Tem que ter cuidado mesmo e seguir o que os médicos falam, a ciência fala. É isso que eu penso hoje. E aí...